This is the story of a man named Stanley. Stanley worked for a company in a big building where he was employee number 427. Employee number 427's job was simple. He sat at his desk in room 427 and he pushed buttons on a keyboard. Orders came to him through a monitor at his desk, telling him what buttons to push, how long to push them, and in what order. This is what employee 427 did every day of every month of every year. And although others might have considered it soul-wrenching, Stanley relished every moment that the orders came in, as though he had been made exactly for this job. And Stanley was happy. And then one day, something very peculiar happened. Something that would forever change Stanley. Something he would never quite forget. He had been at his desk for nearly an hour when he realized that not one single order had arrived on the monitor for him to follow. No one had showed up to give him instructions, call a meeting, or even say hi. Never in all his years at the company had this happened, this complete isolation. Something was very clearly wrong. Shocked, frozen solid, Stanley found himself unable to move for the longest time. But as he came to his wits and regained his senses, he got up from his desk and stepped out of his office. É assim que começa The Stanley Parable, jogo de 2013 da Galactic Cafe. É o remake de uma modificação de Half-Life 2, criado por Dave Radin 2 anos antes, quando ele tinha acabado de se formar em cinema pela USC. A primeira versão se tornou tão popular que Radin resolveu se juntar com a equipe para fazer uma versão autônoma do jogo, que é sobre a qual esse vídeo vai tratar. Ao longo desse tempo, entre a modificação e a versão final, o jogo foi bastante premiado e tanto obteve notas altas como críticas polêmicas nos principais portais de jogos, e em pouco mais de um ano, vendeu 1 milhão de cópias. Nesse jogo, você controla o protagonista em primeira pessoa e se movimenta num ambiente tridimensional, poder interagir com alguns poucos objetos. Comumente, esse tipo de interação com o espaço acontece em jogos de tiro, como Half-Life 2, de onde surgiu a primeira versão do jogo. Mas em Stanley Parable, não aparece nenhum personagem para você matar, a não ser talvez o próprio Stanley. A primeira ideia que você tem do jogo, caso não tenha visto spoilers por aí, é que se trata de uma crítica às relações de trabalho em ambientes de escritório. Você até acha o tema meio batido, a narração meio brega, mas basta atravessar um corredor ou dois que você se dá conta de que a questão aqui é outra. When Stanley came to a set of 2 open doors, he entered the door on his left. O que fica claro nesse momento é que o narrador não está descrevendo as ações do personagem, mas sugerindo um caminho que você pode aceitar ou não. A sua decisão pode levar o narrador a continuar sua história normalmente, a se corrigir, ou mesmo a criticar as atitudes de Stanley. Stanley was so bad at following directions, it's incredible he wasn't 5 years ago. O jogo então se revela como uma série de bifurcações, nas quais o jogador pode escolher entre obedecer e desobedecer ao narrador, até que se chegue a algum dos 13 finais existentes. Chegando a um dos finais, o jogador volta ao menu e pode recomeçar o jogo, tentar uma nova sequência de escolhas e conhecer um final diferente. Nesses percursos, você acaba encontrando algumas declarações bastante meta, como por exemplo... Aqui, depois de contrariar bastante o narrador, ele fica inseguro sobre o jogo que criou e decide consultar Stanley quanto à sua satisfação. E a partir disso, faz modificações no jogo na tentativa de agradá-lo. Work with me, you give me absolutely nothing so far. Tell you what, let me take a stab in the dark at a new design and you can give me some feedback. There we go. A third option. This already feels leaps ahead of where we were before. Go ahead, Stanley. Take it for a spin. Okay, I'm going to stop you there. Now, tell me about your experience with this new version. Would you say that the game benefited from allowing you more choices? Feel free to be honest. O narrador, que até então considerava a história que havia criado para Stanley uma experiência de valor artístico, insere na sua obra-prima artifícios que são comuns na indústria de games para incentivar os jogadores, como no caso desse ranking.
Em outro caminho, após o narrador afirmar que Stanley será morto como castigo por não seguir suas ordens, surge um narrador acima dele, que leva Stanley para passear no museu, no qual estão expostos artigos e imagens do próprio jogo, como exemplares de móveis e screenshots dos diferentes finais. So he resigned and willingly accepted this violent end to his brief and shallow life. Farewell, Stanley. Farewell, Stanley, cried the narrator, as Stanley was led helplessly into the enormous metal jaws. In a single visceral instant, Stanley was obliterated as the machine crushed every bone in his body, killing him instantly. And yet it would be just a few minutes before Stanley would restart the game, back in his office, as alive as ever. What exactly did the narrator think he was going to accomplish? When every path you can walk has been created for you long in advance, death becomes meaningless, making life the same. Do you see now? Do you see that Stanley was already dead from the moment he hit start? Claramente, a relação entre Stanley e o narrador simula os conflitos entre jogador e desenvolvedor, mediado, é claro, pelo funcionamento do próprio jogo. Os dois argumentos mais marcantes de Stanley Parable partem do princípio de que jogador e desenvolvedor travam uma relação de interdependência. Sendo o jogo uma experiência interativa, ele necessita da agência do jogador para acontecer, que ele seja capaz ou esteja interessado em dar inputs significativos. Então cabe ao desenvolvedor criar uma mecânica que lhe permita e instigue a isso. Mas, uma vez que o jogador aperta Start, ele abdica de qualquer poder sobre si mesmo e seus personagens e se curva ao design criado pelo desenvolvedor, mesmo que ele tenha a ilusão de que faz escolhas reais. Oh, look at these two. How they wish to destroy one another. How they wish to control one another. How they both wish to be free. Can you see? Can you see how much they need one another? No, perhaps not. Sometimes these things cannot be seen. But listen to me. You can still save these two. You can stop the program before they both fail. Push escape and press quit. There's no other way to beat this game. As long as you move forward, you'll be walking someone else's path. Stop now and be your only true choice. Whatever you do, choose it. Don't let time choose for you. Don't let time... Em um universo artificial, todas as escolhas são pré-programadas. Então, não há caminho ou ação que não esteja nos planos do desenvolvedor. Quando jogamos Banco Imobiliário ou Imagem em Ação, temos plena consciência da existência das regras, porque é preciso que nós, enquanto jogadores, cuidemos de sua integridade para que o jogo funcione. Ao mesmo tempo, também é possível que o jogo funcione de formas diferentes para cada grupo de jogadores a partir das negociações que eles venham a fazer dessas regras. No caso do jogo eletrônico, a maioria das regras é implícita, porque a própria máquina cuida de garanti-las. Nesse caso, a interface e as interações possíveis do jogador com o espaço virtual são descritas através de um conjunto de regras, que é o código por trás do jogo. Por exemplo, você enxergará o mundo através de um ângulo lateral e poderá se movimentar em duas dimensões. Poderá correr, pular, mas tem que ter cuidado ao tocar os inimigos. Enquanto que no jogo de tabuleiro todas as regras são, em última instância, negociáveis, no jogo eletrônico não há debate. Você não pode escolher continuar depois de falhar ou atravessar paredes a seu bel prazer, apenas quando e se o design permitir. Mas dizer que o jogador não tem real liberdade de escolha não quer dizer que ele não tem agência. Inclusive, a agência é fundamental para que a argumentação aconteça nesse tipo de texto. Ao somar esses dois elementos, a agência do jogador e um conjunto de regras implícito, é possível conduzi-lo de forma que ele experimente determinados processos. Se alguém tem a intenção de divulgar o que acontece por trás dos balcões de um fast food, ele pode publicar um texto descrevendo as relações de trabalho e as etapas de produção da carne, por exemplo, apresentar dados, estatísticas, etc. Uma outra forma de fazer isso é construir um modelo que permita que o leitor experimente a relação entre esses fatores, e o videogame é uma ótima mídia para isso.
Em McDonald's Videogame, você precisa satisfazer os desejos de lucro dos seus investidores. Mas para deixá-los felizes, e eles são muito gananciosos, você começa a dar hormônios para as vacas crescerem mais rápido, desmatar florestas e abusar de funcionários. Como objetivo de Stanley Parable é refletir sobre a relação entre jogador e desenvolvedor, principalmente no que diz respeito à agência do jogador e à validade das suas escolhas, o jogo se apresenta como um modelo de sistema de escolhas dentro dos jogos. Para não desviar a atenção do jogador e explorar a fundo essa questão, ele abdica de diversos outros elementos comuns em jogos, como puzzles, inimigos, pontuação e contagem de tempo. Por isso, o jogo se dá inteiramente em ambientes bastante fechados ou com pouco espaço de movimentação. Mesmo o rank que aparece em determinado momento é apenas mais um jeito do narrador de tirar sarro do protagonista. O único momento no qual Stanley se encontra em um espaço aberto acontece quando você faz todas as escolhas de acordo com as sugestões do narrador. Ironicamente, é chamado de Freedom Ending. Ainda assim, quando sai do espaço fechado para o aberto, Stanley não pode mais ser controlado pelo jogador. Além dos espaços fechados, são muito comuns as bifurcações, ou seja, a apresentação de dois caminhos de forma bastante óbvia, geralmente duas portas lado a lado. Uma vez que não há um final melhor que os outros, como em alguns jogos, em que você pode encontrar o final ruim se seu desempenho for abaixo do esperado e o final bom se você mandar bem, não há distinção de valor entre uma porta e outra. A única diferença é que uma foi sugerida pelo narrador e a outra não. Além disso, contribui para a sensação claustrofóbica do jogo o fato de que o narrador tem o poder de modificar o espaço como quiser, resetar o jogo ou transportar Stanley para outros lugares. É como se você fosse um hamster passeando em seus túneis enquanto humanos o observam e o transportam de uma gaiola para outra quando bem entendem. A problemática da escolha fica ainda mais marcada através do design espacial do jogo nesses três momentos. O narrador sugere que Stanley siga pela porta vermelha. Se ele for pela azul, o narrador transporta de volta para o hall e modifica o design da sala para que a porta vermelha fique cada vez mais em evidência. Logo depois, seguindo pelo corredor, você percebe que ele foi modificado de forma a se tornar um quadrado e não mais levar a lugar algum. Mesmo a possibilidade de retornar à sala anterior desaparece. Aliás, isso acontece praticamente no jogo inteiro. As portas estão sempre se fechando atrás de Stanley. E aqui, o narrador pede para que Stanley espere enquanto ele decide por qual porta ele deve seguir. Depois de muito filosofar sobre o assunto, ele sugere a porta da direita. No fim das contas, não importa, porque as duas dão no mesmo lugar. Bem, sabemos então que Stanley Parable é um comentário bastante interessante sobre games e eu chamei de jogo esse tempo inteiro. Mas será que Stanley Parable é mesmo um jogo? Vamos usar a definição de Ernest Adams. Um jogo é um tipo de atividade lúdica conduzida no contexto de uma realidade inventada, na qual o ou os participantes tentam atingir ao menos um objetivo arbitrário e não trivial, agindo de acordo com as regras. Perfeito. Para ser um jogo, então, precisa de um objetivo, de um processo que leva a esse objetivo, precisa também de regras que conduzam esse processo. Antes de aplicar a lente Stanley Parable, vamos testar em alguns clássicos e ver como isso funciona. Super Mario World começa com o sequestro da princesa Peach. Então, o objetivo do jogo é salvá-la, certo? Bem, essa é a justificativa que a história dá para o jogo. O objetivo mesmo, que é até onde a agência do jogador vai, é derrotar o Bowser, o último chefão. Para chegar no seu castelo, é preciso antes vencer várias fases e derrotar os seus filhos. Finalmente, para passar nessas fases, o jogador tem que atravessá-las dentro do tempo estimado e sobreviver às armadilhas e inimigos, derrotando-os quando necessário, pulando em suas cabeças. Ok, próximo. Counter-Strike é um jogo multiplayer que não conta com nenhuma justificativa baseada em enredo. Os bonecos nem mesmo têm nome, são apenas avatares que os jogadores usam para se movimentar no espaço virtual. O objetivo do jogo é derrotar o time adversário. Para isso, seu time pode matar todo o time rival ou executar tarefas dentro do mapa, como plantar uma bomba ou resgatar todos os reféns. Tudo isso é feito se movimentando no ambiente 3D, atirando nos adversários e interagindo com objetos ou reféns. Sempre atento a limitações como quantidade de saúde, de armadura, de munição e de dinheiro. Perfeito. Em Pokémon Red, o objetivo é se tornar o maior treinador Pokémon da região, o que significa ser capaz de derrotar a Elite Four, grupo dos quatro mais famosos treinadores, e o seu rival, o outro pupilo do seu mentor. Outros objetivos podem ser encontrados no jogo, mas não são necessários para vencê-lo, como capturar todos os Pokémon lendários, por exemplo. Para derrotar a Elite Four, o jogador deve capturar, treinar e organizar Pokémon estrategicamente num time de até seis, além de solucionar os problemas dos moradores das várias cidades do jogo. Tudo isso é feito
através de batalhas com Pokémon selvagens e com outros treinadores, entre NPCs ou jogadores, através de conversas com personagens, da compra e venda de itens e do uso de habilidades especiais dos Pokémon. Ótimo! Feito o exercício, vamos tentar agora com o Stanley Parable. O objetivo do jogo é... Bem, vamos tentar fazer o caminho inverso. As regras são essas que já vimos aqui. É o movimento no ambiente 3D, interação com alguns poucos objetos. E o que é feito no jogo? Toma-se várias decisões baseadas nas opções apresentadas pelo narrador. Vale lembrar que não há necessidade de obedecê-las, já que elas não são regras. Certo, esse é o processo. E para que o jogador faz isso? No começo, o narrador diz que Stanley saiu de seu escritório para procurar os colegas e o chefe, mas ninguém aparece no jogo inteiro. Então não dá para dizer que esse seja o objetivo do jogo. No máximo, a justificativa inicial para motivar o jogador. Acontece que em Stanley Parable não há objetivo intrínseco. Não há um momento no qual você possa dizer, ganhei o jogo. O objetivo é tão somente ler o texto até o fim. Cada novo final que o jogador presencia é como um novo parágrafo que ele lê de um texto escrito. Imagine que esse leitor pode parar de ler esse texto a qualquer momento, assim que ele se sentir satisfeito, mas ele pode também avançar na leitura para ter contato com o argumento completo. Então, Stanley Parable não é um jogo? Eu diria que está muito mais para uma nova forma de fazer um ensaio do que para um jogo mesmo, ao menos de acordo com a definição que eu acabei de usar e que abarca, sei lá, 99,9% do que tem de jogo por aí. Para além das reflexões meta, a forma como Stanley Parable se comporta em relação às características comuns dessa mídia nos leva a refletir também sobre essa categorização. Talvez seja a hora de se esticar a definição ou pensar em outros objetos culturais que não são jogos, apesar de também utilizar a interatividade, por exemplo, para argumentar. De qualquer forma, jogo ou não, Stanley Parable consegue mostrar como é possível aliar nos jogos mecânica e narrativa, agência e roteiro, jogador e narrador, para dar força a um argumento. E nos convida a pensar também nos significados possíveis para as regras que os universos inventados nos jogos nos apresentam. Mas por hoje eu fico por aqui. Obrigado por assistir. Just follow the line. How simple is that?